amo demais. Então, ó, só você sendo no meu sócio no meu canal, eu vou contar como ele ama, não tem problema. E só quem é membro, tem membro, não tem? Tem membro. Depois você conta pros membros quem é. Olha que aqui que nesse, merda, cara. Nesse podcast, a gente fala coisas assim. Tem várias coisas que a gente fala, entendeu? Que senão vai dar uma merda. Aí você e o Ney, o Pedro.